Então, como eu ganhei bastante goiaba, eu vou estar fazendo esse doce. Eu descasquei, tirei a semente e agora eu vou lavar bem e vou cortar no meio. Então, agora eu lavei tudo e piquei no meio, como eu mostrei para vocês, assim. E agora eu vou estar colocando, deu um prato desse, então eu vou estar colocando numa panela. Então, eu vou estar colocando essa quantidade de açúcar. Não deu bem um prato, porque não encheu totalmente também esse prato aqui. Então, eu vou estar colocando aqui na nossa goiaba. Então, agora eu levei ao fogo a nossa goiaba com açúcar e não precisa colocar água, você só mexe até ferver. Então a gente vai continuar mexendo e a gente vai colocar alguns cravinhos. Você também pode colocar canela em pau, se você preferir, mas eu vou colocar somente alguns cravinhos. E também é do seu gosto. Se você quiser colocar, você coloca. Se você não gosta, não precisa. Vamos mexer. Já está derretendo o açúcar. Vamos deixar em fogo baixo. Então, vejam como já está derretendo o açúcar. Não foi necessário colocar água. E a gente vai estar mexendo de vez em quando. E eu vou estar mostrando para vocês como vai ficando. Pensa num cheirinho delicioso que está aqui, esse cheirinho de goiaba. Então, olha como já está o nosso doce. A calda ainda tá um pouco assim espessa, então vamos deixar apurar mais um pouco para a calda ficar um pouquinho mais grossa. Então já está pronto o nosso doce. Olha como ficou essa calda, uma calda bem grossinha. Então agora já está cozida também a nossa goiaba e a gente vai estar desligando aqui para estar deixando esfriar. Olha que delícia! Então, meus amores, ficou assim o nosso doce. Claro que é um doce caseiro, né? Simples, mas você aproveita tudo aí. Você gasta pouco e faz esse doce em casa. E no preço que tá as coisas, a gente precisa aproveitar tudo. Então, eu espero muito aí que você tenha gostado, que você deixe aí o seu like, o seu comentário. E se você ainda não é inscrito, já te convido a se inscrever, a fazer parte da nossa família. Fiquem todos com Deus e até o próximo vídeo.